E fala, gurizada, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Dessa vez para trazer esse jogo que não é novo, ele acho que já lançou faz um ano, mas eu fiquei com uma baita vontade de jogar, chamado Game Deck. Esse que é um RPG que você é um detetive virtual, que você investiga pessoas que estão trapaçando dentro dos jogos. E ao mesmo tempo você é uma espécie de detetive na vida real também. E galera, esse jogo ele não tem legendas em PTBR, tá? Eu fiquei meio reticente se eu trazia ou não esse jogo pro canal, mas como me deu uma baita de uma vontade de jogar ele, eu vou jogar ele anyway. É, independente se tem legendinhas ou não, eu vou jogar ele. Se eu puder traduzir pra vocês, eu vou traduzir, beleza? Então, sem mais delongas, deixa eu diminuir umas coisas de gráficos aqui, mano. V-Sync, vamos diminuir. Pronto. Vamos lá, mano. New game. It's a strange profession. Game deck. You're neither a player, nor a detective. You know the rules and how people break them. How they leave a digital trail. And there is always a trail. A flaw in the source code. Back doors used by cheaters. Anonymity skins, used to cover up unpopular activities. All can be found. All can be traced. With a lot of skill, and a little bit of luck. Sometimes more than a little. Because there are surprises, even for a game deck. But in the end, you keep your eyes on the prize. This is my story. What's yours? Bom, basicamente o personagem definiu o que é ser um game deck, né? Você fica de olho nos trapaceiros dentro do mundo virtual. Talvez a gente possa criar o nosso personagem, né? Olha só, mano. A gente pode criar. Olha, tem mulher. Beleza. Tá bom. Não, eu quero fazer um personagem gordo. Tem como? É, esse gordo aqui é legal, não é? Vou pegar esse cara aqui do meio. Não, esse cara aqui parece ser mais legal. Ele parece o Dave Bautista. Tá, vamos lá. Game name. Fica sonsa. Pera aí. Mezenga. Mezenga pica sonsa. Pronome. Ihi, né? Ele. Origem. Cidade baixa. High City. Ah, cidade baixa, vai. Das ruas. Vamos lá. Eu quero fazer custom. Não, pera aí. Ah, tem como escolher um personagem preset. Ismael. Não, eu vou criar o meu, pô. Mezenga pica sonsa. Vambora. Self-direction. Não, eu quero valores. Tá, esse self-direction é o quê? Estimulado. Universalismo. Não. Benevolente. Tradicional. Conformidade. Segurança. Poder. Mano, poder. Vamos fazer um personagem porradeiro. Poder. Vamos fazer um personagem, um bicho bruto e ignorante aqui. Vambora, galera. Nossa, mano. Esse jogo me lembra muito Disco Elysium, cara. Pelo pouquinho que eu vi ele. Tomara que o PC rode ele numa boa, né? Olha, tamo no nosso apartamento. Mezenga pica sonsa. Eu não me lembro... Por que eu me tornei um game deck? Opções de diálogo. As escolhas correspondem ao número do teclado. Ah, beleza. 1, 2, 3, tá. Ok. Diálogos da história. Ok. Não, não vou skipar o diálogo, não, vai. Tá bom.
Em algum ponto eu devo ter decidido que era razoavelmente bom para fazer dinheiro, então eu me acostumei a isso. Vamos tentar lembrar da carreira, vai. Eu resolvi inúmeros casos, então as pessoas começaram a acreditar que eu era incrível. Credibilidade é crucial na minha linha de trabalho. Quase qualquer coisa pode ser falsificada, mas não se falsifica a credibilidade. Galera, eu tô falando um pouco baixo porque tá tarde da noite, hein? Mas fica tranquilo aí que eu vou traduzir direitinho pra vocês o que der. Jogos, além de ser meu local de trabalho, também se tornaram minha segunda casa. Nossa, esse cara parece comigo. Será que eu já joguei por diversão? Sim, algumas vezes eu joguei. Vamos olhar em volta. Tô cercado pelo mundo real. Esse é o Realium. Eu posso ouvir a cidade ruminando por fora da janela. Eu vivo em Tower Stone em Ula. Que lugar é esse? Foi no final do século 22 que as pessoas começaram a ficar loucas de felicidade. Ah, brincadeira. Alguns sim, alguns não. Qual grupo eu pertenço? Eita porra. Eu não tenho certeza. O cara não sabe o que, que ele é, mano. Ele tá confuso. Vamos lá, vamos começar o dia. Beleza. Get a new job. Consigo um novo trabalho. É a hora de checar se tem algum novo emprego. Beleza. Movimentação. Mouse. É igual o jogo do bêbado. Igualzinho. Interações. Maravilha. Beleza. O que é isso aqui? Jukebox. Ah, tem música. Resumir playback. Beleza. Vamos ouvir uma musiquinha no nosso apartamento. Ah, dá pra controlar o boneco com clique ou com mouse sem ou com shift. Quer dizer, com teclado. Profissões. Nossa árvore de talento, mano. Beleza. Lembrando que o nosso personagem é ignorante, tá? Ele é porradeiro. Inspirão. Inspiration. Rules. Beleza. Determinação. Ele é egoísta, ele é autoritário e determinado. Caramba, então eu vou ter que... Deduções. Nossa, a gente é detetive total nesse jogo aqui, mano. Esse jogo promete. Galera, eu amo jogo assim, tá? Então já tô avisando já. Ah, dá pra desbloquear isso aqui? Aê, já desbloqueamos uma habilidade de porrada. We don't have the requirements. É, mano. Já recuperamos uma habilidade aqui de porrada. Beleza. O que é isso aqui? Vamos responder a máquina. Pera, vamos olhar lá fora primeiro. Warsaw City, minha cidade. Deixa eu olhar pela janela. Rodovias. Vielas, espaços. Blá blá blá. Cidade moderna. Ah, beleza. É uma vista legal. Dá pra ouvir o trânsito. Olha o robozinho checando a gente. Que porra é aquela? Nossa, é uma propaganda de um jogo, mano. É um ad. Cara, esse jogo é muito futurista, galera. As propagandas dos jogos, os trailers aparecem na tua janela. Beleza. Aqui é onde o rico encontra o pobre, a luz encontra as trevas. O lugar onde você pode ser qualquer coisa. Ok, e os drones de propaganda ficam aparecendo na janela das pessoas. Vamos contemplar, vai. Beleza, tem algumas coisas pra pensar. Não dá pra contemplar a janela sem beber. Vamos dar uma bebida. Cafezinho. Alguns diálogos estão disponíveis com a profissão correta. Ok. Menos cara, vai. A decisão menos cara. Uma coisa sintética barata. Ok.
Vamos pensar em algumas coisas antes de ir pro trabalho. Milhares de games e milhares de players. Ah, isso aqui é diálogo besta, vambora. Não. Caguei. Diálogo inútil. I made a mistake. Nossa. It's been 64 hours since I last got some shut-eye. Oh, my vision, it's blurred, and I can't get on my thoughts any longer. If anyone hears this, you better be careful. Don't make the same mistake as I did. Ok, parece que na mensagem que a gente recebeu, alguém tomou umas pílulas estranhas e a visão ficou zoada. Ele meio que tá dando um aviso pra gente não cometer o mesmo erro que ele. Caramba. Tá, vambora. Nossa, nosso apartamento é muito legal, mano. Que apartamento foda, velho. Isso me lembra um filme onde os caras entram numa máquina e vão pro mundo virtual e tem guerra rolando. Esqueci o nome do filme. Holovision, o que que é isso? Ah, televisão, mano. Delícia Domestic International News All Along. Blá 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 blá. Entrevista. Ah, isso aqui é besteira. É tipo Breaking News. CNN. Vamos tirar essa música que tá enchendo o saco. Pronto. A gente colocou a música e esqueceu. O que é isso? Controle do apartamento. Ativa o sistema. Obrigado por comprar o produto da Blue Whales. Ih, mano, baleia azul, ó, criançada, cuidado. Tentativa no Blizz pela primeira vez. Configurar o software. Checar os logs. Conversas casuais. Eita porra. É tipo aquela Siri, mano, que tem no computador dos outros. Ah, não tem como. Ela não se lembra de mim? Putz, tá. Beleza, não tem como mexer nela agora. Vamos ver aqui no computador se a gente tem trabalho novo pra gente pegar. Quest log só tem. Cheque os seus e-mails do seu computador. Vamos dar uma olhada. Meu computador. Ele controla o sofá, comunica com a casa inteira, manda mensagem, qualquer outra coisa. É velho, pode receber uns upgrades. Beleza, mas ainda trabalha bem o suficiente para ser utilizável, confiável. Vamos olhar os e-mails. Recebi e-mails de clientes que eu ajudei e eu preciso responder. Vamos lá, reply to e-mails. Primeira mensagem, senador Stone tá grato pelo trabalho com a filha dele no Dungeon 1337. Eu vou oferecer um desconto no próximo contrato pro senador. Ganhei um aspecto novo. Que aspecto que eu ganhei? Ah, lógica. Olha que legal, mano. A gente... Beleza, pode crer. Interessante. Então a gente vai ganhando aspectos conforme a gente vai fazendo as coisas aqui. Tá, eu quero... Deixa eu ver o que eu quero aqui. Cheater, não. Container. Eu quero Inspiration. Pra poder... Ou então escape. Quero isso aqui. Putz, eu vou precisar de 2 de empatia dessa parada aqui. Tá, o e-mail foi mandado, beleza. Checar contratos. Vamos ver. Novos trabalhos. Ah, alguns e-mails eram spam, blá blá blá. Ok, ele checou uns e-mails rápidos. Vambora. Alguém ficou puto e me ofendeu durante o trabalho enquanto eu tava no Virtualia. Nossa, um trabalho e era urgente. Eu tenho um assunto discreto e urgente pra você. Eu vou pagar muito dinheiro, por favor. Volte assim que possível. Geoffrey Haggins. Eita porra, vamos contatar ele. Vamos retornar ele agora.
Sr. Higgins estava preocupado, eu precisava falar com ele. Por favor, venha para mim. Eu vou te contar tudo quando você estiver aqui. Ok. Vamos negociar o pagamento. Se ele quer que seja rápido, vamos negociar o pagamento. Vamos lá, espera um pouquinho aí, um pouquinho de respeito um pelo outro. Eu não sei nada sobre o caso. Vamos lá. Ele quer o pagamento. Não, ele vai transferir agora. Eita porra, ele transferiu agora. Ok. Vá para o cliente, mas peraí. Net. Quem é Geoffrey Higgins? Diretor do departamento de programação da Blue Whales. Olha. Esposa Eleanor, filho Frederick, Fredo. Para os amigos dele. Ok, mano. Então isso aqui é tudo informação sobre o cara. A gente procurou na net. Olha. O status que a gente pegou, Sleeves. Continuei procurando, falei com alguns contatos. Higgins recentemente ordenou Duo Shield. Ok, vamos olhar na empresa aqui. Ok, eles vendem produto de games. Jogos de encontro, dating games, Paradise Beach. Ok. Baseado no Japão medieval. Mano. Eles fizeram um elmo. Ok, vambora. Ok. GG. Vamos sair. Depois a gente checa mais aqui no computador. Bom. Temos que ir pro cliente. É pela porta ou é pela cadeira? Vamos ver aqui. Não, não é aqui não. Depois a gente vê essa cadeira aqui. Na real, peraí. Vamos checar o nível de fluido. Tá low. Vamos ordenar. Tá, um drone vai chegar em algumas horas. Vamos ver o nosso elmo. É, a gente tem que trocar de elmo. Vamos checar o log da cadeira. Minha última sessão levou... Uma cadeira mostrou um erro. Caramba. Nossa, minha casa tá caindo aos pedaços, mano. Puta que pariu. Personagem do jogo parece eu na vida real. Tá, vambora. Vamos pro nosso cliente ver que tipo de trabalho é esse. Portas sólidas protegem meu apartamento. Ou talvez protejam a cidade de mim. Beleza, vambora. Meu Deus do céu, mano. Gostei dessa fala do personagem, foi engraçada. O escritório do diretor está atrás daquela porta. Sr. Higgins está esperando o senhor. Você, vambora. Tá, nós ganhamos uns quebra-cabeçazinho. Vambora, mano. Lembrando que eu vou fazer porradeiro esse personagem aqui, o mais ignorante possível. Vamos ver essa pintura aqui. Eu vi uma moldura dourada assim que eu entrei na sala. Contemplar a pintura. Contemplar a moldura. Parece ouro, mas eu não tinha certeza. Não era muito fácil de checar. Vamos arranhar, vai. Eu tirei o meu distintivo e usei para arranhar a superfície gentilmente. E apareceu... Parecia ouro. Caramba, mano. Era de ouro a moldura. Uma pintura de Geoffrey Higgins. Aqueles diretores com egos inflados. Ok. Mas por que tava no hall? Será que um amor que o recepcionista tem pelo chefe? Bora. A políticas corporativas, né? Tipo, toda a empresa tem um chefão na sala, né? Tipo isso. Será que a gente pode mexer nesse PC aqui? O computador não tinha proteção. Vamos olhar no monitor. Ih, mano. Vou logar. Eu vou hackear aqui, mano. O desktop não tava bloqueado. Tem uma apresentação. Vamos ver essa apresentação aqui. Ah, é um logo zoado. Vamos ver esse primeiro aqui. Ah, os caras estavam jogando solitária, mano.
Vamos terminar o jogo deles. Beleza. Eu joguei solitária. Seja lá quem tava jogando, eu terminei o jogo. Meu Deus do céu. Tá, vamos falar com o chefão aqui. Nossa, que sala bonita, mano. Esse jogo é... Esse jogo é cyberpunk, galera. Eu adoro cyberpunk. Aham. O homem tomou um... O homem respirou fundo. E deixou o ar entrar no nariz dele. Uma brisa... Uma brisa... Quer dizer, um... Foda-se. Vambora. Tag de diálogo, beleza. Tá, de vez em quando vai aparecer umas paradas. Ok. Isso pode ser desbloqueado pelo background da minha profissão. Beleza. Vamos lá. O olhar dele me fixa como se ele quisesse me quebrar. Caramba, mano. Porra, quanto tempo você esperava que eu... Quanto tempo você queria que eu esperasse? Meu Deus do céu. Eu vou tomar iniciativa. Fala assim comigo não, filha da puta. Mr. Haggis, eu sou um game deck e... Sim, eu sei, maravilha. Alguma coisa errada com meu filho. Ele não consegue sair da cadeira. Veja por você mesmo. Fazem 4 dias que ele entrou num jogo com os amigos dele. Timmy. Eu tentei falar com o Timmy, mas ele me... Como assim? He climbed up? Bloqueou o pai, sei lá. A condição dele me deixou preocupado ainda mais. Meu filho tá na cadeira na outra sala. Vamos ir até lá. Nossa, é tipo um Sword Art Online, mano. As pessoas não conseguem sair do jogo, mas a gente tem que resgatar elas. Putz, o filho dele... Aqui está ele. Descubra o que aconteceu com ele e como ele pode ser ajudado. Nossa, mas já, mano? Ok. O filho de Haggis estava usando um equipamento caro, uma roupa cara. E um elmo de arte cobrindo a cara dele. Beleza, ele tá usando tudo caro, uns equipamentos tudo caro. O painel na cadeira diz que ele excedeu o tempo online. Ok, a parte genital da cadeira da roupa gaming dele tava mexendo. Meu Deus do céu. Eu vou examinar ele. Eu vou checar a mão dele. Eu olhei a mão dele, tava tremendo, mas com a temperatura normal. Acontecem com games que geram muita adrenalina. A ponta dos dedos estava coberta de suor. Ah não, não era suor. Era uma coisa, era uma substância grudenta entre os dedos. Ah, bala, açúcar, pode crer. Vamos examinar mais ele. Checar se ele tá fingindo. Eu peguei o ombro dele, sacudi ele algumas vezes, nenhuma tensão muscular, ele não estava fingindo. O som quieto da roupa ficou maior. Ok. E a roupa colocou ele na posição ideal de novo. Beleza, o pai ficou puto. Puta que pariu, mano. Vamos examinar a roupa. A roupa tava equipada com... Pera, a roupa parecia pele de cobra. Beleza, era uma roupa confortável, basicamente. Vamos checar o material. A nanofibra tava ajustada, apertada nos músculos. E provia estímulos e protegia o usuário de distrofia. Ok. Eu passei meus dedos sobre a superfície da roupa. A fibra sintética emitia mais... calor em lugares que era precisado, precisava trabalhar muito. Como assim? Ah, será que ele tava num joguinho de Sakumé, né, galera? Vamos checar o elmo. Eu me inclinei pra dar uma olhada melhor. Vamos olhar o número. Eu virei a cabeça do garoto e dei uma olhada no número. Deixa eu levantar a cabeça dele. Eu gentilmente agarrei a cabeça dele, tentei dar uma virada e ele gemeu. Pode crer. Vou explicar pro pai.
E vai ficar bem. Eu sei o que eu tô fazendo. Você acha que eu sou cego? Você tá machucando ele. Ok, o pai não quer que eu... Meu Deus. Tá bom. Tá bom. O pai não quer... Tá bom, eu vou usar sleeves. Tá, chega de xeretar por aí. Me diz o que tá acontecendo com meu filho. Beleza, eu vou ter que responder o pai. Eu vou dar um crushing look, né? Eu vou olhar feio pra ele. Eu olhei pra ele de um jeito que você olharia pra um morcego morto na Cidade Baixa. Um nojo. Beleza, ele ficou meio puto, mas ele entendeu. Meu Deus, você percebeu? Ele ficou puto? Você esqueceu seu lugar, seu lixo. Ok, ele não gostou do olhar que eu dei pra ele. Eu posso xingar ele. E foda-se. Ah, vamos apresentar a nossa conclusão aqui. Senhor Haggis, é uma situação tensa. Então precisamos manter nossa compostura. De acordo com minhas observações iniciais, ele tá logado faz umas 4 horas, mas não há sinais de efeitos adversos na sessão. É algum tipo de equipamento excelente. Fazer uma extração difícil. Tirar o elmo é um risco muito grande. E deslogar remotamente é impossível, eu sei. Como na maioria dos sistemas, você pode pelo menos saber no que ele logou. Olha, eu não... não deu pra determinar, aparentemente. Mas parecia um jogo de mais de 18, né? Tem uma menina aqui do lado, né? Então nunca se sabe. Eu preciso saber qual game o Fredo logou e tomar os passos apropriados. Ok. Eu entendo. Fredo entrou num jogo com seus amigos. Time. Ele é um covarde. Mas talvez seja pro melhor. Ele tá me esperando no escritório. Talvez ele possa nos contar alguma coisa. Melhor você se apressar. Alguém... tem alguém a caminho pra vir buscar o time. Ok, mano. Beleza. Tem o Codex cheio de coisa. Beleza, ao trabalho. O que tem no Codex? Ah, beleza. O Codex tem aqui as coisas sobre o pai e os diálogos que a gente teve com o pai. Beleza. Tá. Eu pensei que fosse ser mais complicado que isso inicialmente, mas não era. Vamos falar com o pai de novo? Tem que pegar pistas pra dedução. Fuck, how long do you expect me to wait? Perguntar sobre o acesso às cadeiras. Quem tem acesso à sala das cadeiras? Meus convidados e eu, mas ninguém com exceção de Fredo usa quando eu não tô aqui. Ok, não tenho nada a dizer. Beleza, vamos ver aqui. Vamos dar uma vasculhada aqui nessa cadeira aqui. Tem uma gaveta que tá solta. Vamos arrancar. Foda-se. Ok, era o painel. Era um painel de segurança. Soltei alguns parafusos. Eu usei a parte afiada do meu distintivo pra remover a parada. E a parte saiu. Computador velho. E tinha uma garrafa dentro do sofá. Vamos olhar a garrafa. Preço caro. Ok, mano. E uma luz azul pálida no fundo. Ok. Eu removi dos fios, do meio dos fios. Blue Mistress. Nenhum traço de líquido. Ah, o garoto bebeu isso, pô. Berries e Sherry Gums. O moleque bebeu isso. O moleque bebeu essa parada. Fuck, how long do you expect me to wait? O moleque tava bebendo isso, então. Era essa parada que ele bebeu. Deixa eu ver essa mulher aqui. Quem é essa mulher? De uma mulher provocativa, 20 e poucos anos, deitada no sofá.
Beleza. Vamos checar o painel. Ela passou do tempo limite. Caralho, 4 dias sem a roupa, mano. Ela tomou uma pílula. Puta merda. Ela tomou um remédio pra ficar esse tempo todo logada sem roupa. Sem roupa especial, no caso. Aham. Ela começou a revitalização, mas alguma coisa interrompeu o processo. Ela não podia controlar o corpo, mas podia me ouvir. Ok. Vamos conectar. Vou perguntar pro cara sobre essa mulher. Quem é ela? Eu não conheço. O time tava falando sobre ela estar no jogo com ele. Porra, esse cara é muito burro então. Por que ele não me falou isso? Vou olhar ela de perto. Ela deve fazer sessões curtas, já que ela não colocou a roupa pra ficar muito tempo. Ela parece uma das mulheres que eu vi no computador na sala. No saguão. É assistente do cara? Ok, ela é uma... uma vagabundinha aí. Deixa ela sozinha e volta pro meu filho. Não, eu vou explicar pra ele. Ela pode ter informação crucial. Ok. Deixa eu fazer contato com ela. Ei, pode me ouvir, senhora? Ela não responde, não se move. Ela não pode falar. Beleza. Alguma coisa... a mesma coisa aconteceu com o Fredo. Vou fazer contato com o elmo dela. Vou me conectar. Higgins notou o que eu tava fazendo. Eu vejo que você tá preparado. Ó. Oh. Quando eu conecto a ela o meu elmo, a imagem foi transmitida nas minhas lentes. Ok. Nossa, a mulher tá presa, mano. A garota tá presa num lugar indefinido. Não era um network ou menu ou algum jogo que eu já tinha conhecido. Olá, eu sou o Game Deck. Eu fui contratado pelo Sr. Harris e conectei no seu elmo. Você não consegue falar. Ok, de acordo com o login, o nome dela é Starlet. Ah, ela consegue falar agora. Game Deck, ó, isso é ótimo. Eu sou Starlet. Eu não consigo deslogar. Putz, mano. Vamos olhar em volta. Ok, o lugar tá cheio de dados que o meu Walktel diz serem formas luminosas. Vamos questionar ela. Eu quero te perguntar algumas coisas. Se te ajudar a me tirar daqui. Beleza. Vou perguntar sobre a bebida. Eu achei sinais de alguém bebendo álcool aqui. Foi você? Eu tava bebendo umas paradas caras antes de entrar online. Será que é por isso que eu tô preso aqui? Eu duvido. Eu tava só tentando seguir cada pista. Tá, se eu tirar ela desse vazio, ela pode ajudar a gente. Então, vamos lá. Perguntar sobre o que aconteceu. Perguntar sobre a condição dela. Como você se sente? Eu não posso me mover ou sentir qualquer coisa, só posso falar. E esse vazio, eu tô enlouquecendo aqui. Ei, mano. Sua revitalização foi interrompida. Eu nunca vi nada assim. Então eu não sei como te ajudar. Perguntar sobre Idris. Você conhece Idris? Eu vi sua foto no computador dele. Ok, ela não quer responder, mano. Ainda com as perguntas, me ajude, eu te dou as respostas. Beleza, ofereci assistência. Deixa-me tentar ajudá-la. Ok, barra de progresso. Ok. Revitalizando Starlet. Vamos analisar o problema. Interrupção na revitalização é rara. Eu não poderia puxar apenas o elmo dela. Poderia terminar mal. Tem uma solução melhor. Ok, revitalização é como acordar alguém. Os sensores são ativados numa ordem específica. Audição primeiro. E a audição já estava ativada.
Os estágios de revitalização são mostrados na barra de progresso. A gente desbloqueou aqui, mas eu não poderia saber a ordem correta. Visão é definitivamente a última. Puta merda, beleza. Tá. Visão é a última. Audição, primeira, visão é a última. Ok, Starlet. Acho que eu sei como te acordar. Ih, ela ouviu uma risada. Ih, mano, que bagulho é esse? O elmo dela tava sendo bombardeado com exobytes de arquivo. Eita, alguém tá tentando matar ela. Alguém tá tentando matar ela ou hackear meu personagem. O que que eu vou fazer agora? Caralho, mano. Vou apressar ela. Eu vou mandar ela falar. Ah tá, Regis machucou a namorada dela. Então ela levou pro perturbado e pervertido, que é um jogo. Ah, foi ela, mano. Caralho, eu perguntei ela diretamente, funcionou. Ok, beleza. Eu vou ativar o firewall. Ok, é só uma questão de tempo até eles hackearem a gente. Não, eu vou... Eu posso bloquear os caras ou diminuir a velocidade deles. Eu quero salvar ela. Eu vou usar jamming barriers. Pronto. Proteger ela deles. Dos hackers. Tá, eu vou observar o ataque, o sinal de ataque. Ok. Putz, não tem como interpretar. Tá, vou revitalizar ela. Eu vou tentar tirar ela, mano. Vamos salvar a vida dela. Eu vou estimular os sentidos dela. A ordem correta é a chave. Vamos lá. Proprioception. Vamos começar com isso. Vou tentar terminar a revitalização dela. Vamos lá. Vou tocar o corpo dela. Ih! Eu vou mover o braço dela. Opa! Tá funcionando. Um bom começo. Cheiro. Cheiro. Vamos lá. Eu vou dar bala pra ela. Não teve reação. Putz. Vamos terminar a revitalização. O senso de toque. O senso de equilíbrio. Putz, mano. Ai, caralho. Eu não sei se eu mexo a cabeça dela. Eu mexi a cabeça dela. Tá funcionando. Eu posso estimular. Não, eu perdi ela. Mano, a gente perdeu a mulher. Puta merda, mano. Beleza. Caramba. O hacker expulsou a gente. E ele ainda pode saber a nossa localização agora. Ela tá inconsciente, mano. Eu vou examinar ela. Ela entrou em coma, mano. Puta merda, mano. Cara, ela entrou em coma. Cara, a gente quase revitalizou ela, mano. Coitada, não deu tempo. Tá, a gente tem deduções aqui. Tá, ele tá dentro do jogo. Tem que procurar por ele dentro do jogo, mano.
Ele tá dentro desse jogo, desse tal Twister, não sei o que. É a única pista que a gente tem dele. Beleza, a gente tem pista o suficiente agora. Tá, não. Vamos conseguir mais pista, na moral. Será que a gente consegue mais pista aqui? Vamos falar com esse moleque aqui, com esse idiota aqui. Com esse time. Vou te perguntar, seu otário. Tá, beleza. A gente tem que interrogar ele. Vou falar pra ele se acalmar. Interrogatório com a polícia. Eu tô aqui pra ajudar o filho do senhor Higgins. Beleza. Ah, estamos desbloqueando aqui. Me diga o que aconteceu. Era o aniversário de 16 anos do Fredo. E nós estávamos dentro de um jogo adulto. Ih, caralho. O que você quer saber? Falar sobre Starlet. E pode me dizer sobre Starlet? Ela é uma stripper? Ela conhecia o jogo bem. Então Fredo contratou ela como uma guia. Ela era muito brava. Ok. O que ela fez para parecer brava? Corajosa. O que ela fez? Ela tava dançando, flertando e zoando a gente. Ela era direta. Ok. Ela conhecia pouco do mundo, mas era corajosa pra nos guiar. Ela era provocativa. Ok, mano. Ela quase não falou comigo, só falou com o Frida. Perguntar sobre Fredo. Sobre inimigos. Alguém ameaçou Fredo? Ele tinha algum inimigo? Não, todos gostavam dele, admiravam ele. Ele era melhor em gráficos e animação gráfica. Ok, beleza. Vamos ouvir a história. Okay. Ouvindo a história do cara, blá blá blá. Ah. Ok. Ao que tudo indica, o Fredo, que tá lá na máquina, era arrogante e insolente, né? A gente vai descobrir um segredo daqui a pouco. Tudo bem, eu acredito que você quer ajudar. Foi o aniversário de Fredo. Eu já mencionei isso, esse cara tá... Ele tá com muito medo. Eles logaram em Paradise Beach. Lugar onde adultos ficam juntos. Beleza, a gente sabe algumas coisas aqui. Perguntar sobre Fredo. Relação do Fredo com o pai. Eles gostavam do outro ou não? Ah, beleza. Ele não vai confiar em mim. Ele acha que só porque o cara tá pagando a gente... ele não vai confiar na gente. Você é um game deck? Sim. Sim, time. Eu sou um detetive de jogos. Vou contar um pouco sobre meu trabalho pra ele. Beleza, mas eu vou perguntar umas coisinhas pra ele antes. Aí, pronto. Tá subindo. Eu acredito em você de verdade. Eu quero te ajudar. Eu só não consigo me lembrar. Eu não sei direito o que aconteceu. Ok, mano. Tinha dificuldade em se lembrar dos eventos. Ele parecia em choque. Alguma coisa perturbou o sistema nervoso dele. Bom, o seguinte. Vamos falar sobre o trabalho de game deck. Emocionalmente ou só os fatos? Vamos falar dos fatos. Jogos criaram muito problemas. Às vezes eu preciso resolver puzzles para alguém. Alguém cai numa armadilha de hacker. Outras vezes o parceiro de alguém tá traindo a pessoa num outro mundo. Eu preciso rastrear. Essa é minha vida, time. Parece um pouco mundano. Ele não gostou muito.
Olha, eu vou perguntar coisas a ele, vai. Puta que pariu, mano. O time não vai falar nada pra gente, mano, desse jeito. Ele não quer responder. Ah, vamos lá. Perguntar sobre Virtualium. Por que Paradise Beach? Vou ajudar ele. Pessoas normalmente logam em Paradise Beach pra ficar com alguém, flertar um pouco ou ir pra cama com alguém. Era isso que vocês estavam procurando? Sim, Fredo disse que... beleza. Esse moleque queria pegar umas putas. Porque nós sabemos lidar com garotas. Mano, isso é mentira, você é um nerdola. Tá bom. Eu vou dar um tempo pra ele, vou ser legal com ele. Eu sorri, entendi e deixei ele se acalmar. Meu Deus do céu, beleza. Tá diminuindo a barrinha. Vamos falar sobre o time agora. Perguntar se ele tá bem. Você tá bem, time? Você tá tremendo? Eu vou acalmar ele. Boa, ele tá ficando calmo. Perguntar mais sobre ele. Que tipo de jogos ele gosta? Ah, tá subindo. Simuladores de espaço. Ok, tipo Dream Space, blá blá blá. Shooters, ok. Tá, vamos falar sobre ele de novo. Não, outro tópico. Virtualium. Quantos mundos eles jogaram? Beleza, eu vou meio que ser legal com ele. Opa, tá subindo. Ele vai falar alguma coisa pra gente. Ih, mano. Eles não estavam bebendo, eles usaram alguma droga. Eles tinham algo melhor. A menina bebeu, que ela já tinha sumido lá quando a gente interrogou ela. E eles usaram alguma coisa. Puta merda, mano. Eu vou dizer que é difícil ser um game deck. Vou mentir. Você precisa ser muito inteligente, saber programação, saber jogar todos os gêneros de jogo no nível expert. E saber linguagem corporal. Game decks são elite, meu garoto. Liberamos um segredo. Falar sobre time. Porque ele louco. Pera. Falar sobre Fredo. Fazer ele falar sobre Fredo. Alguma coisa sobre Fredo. Qualquer coisa que você quiser. Ele vai falar. Ele é meu amigo, mesma escola, mesmas coisas. A gente gosta das mesmas coisas. Uma vez esse menino chamado Alex ficava me zoando. Então Fredo jogou o walk tech dele no vaso. Meu Deus do céu. Eles eram amigos mesmo. Se protegiam. Ok. Então ele trocou os hologramas do colégio pra deixar Alex com um nariz de porco. Caramba, mano. Beleza. Você parece... Bem, eu vou te dizer o que Fredo parece no jogo. Você parece legal. Ele nos comprou skins. A minha era quase tão legal quanto a dele. O velho Higgins não sabe. Costumávamos ser agentes e cobria nossos rastros. Então ninguém podia nos encontrar. Por isso que ninguém encontra o moleque. Porque eles eram agentes. Bacana. Falar sobre Tim. Onde você deslogou? Onde que ele deslogou? Onde vocês deslogaram? Você deixou o jogo e seu amigo continuou jogando. O que aconteceu?
Eu não queria deixá-lo, eu me senti mal. Beleza, ele tá meio... Tá, vamos lá. Bom, acho que já perguntei tudo pra ele, não tem mais o que perguntar. Tá. I don't want to be here anymore. O que estavam fazendo no virtuário? Vou fazer ele falar direto. Porra, eu perdi o segredo, mano. Ah, droga. Meu Deus do céu, estão perdendo tudo. Tudo que a gente conquistou, a gente tá perdendo. Por que Fredo não saiu do jogo? Ele queria ficar o máximo de tempo possível, se divertindo. Puta merda, mano. Onde ele deixou o Fredo? Ele tava na praia com as dunas enormes. Tá merda. Beleza. Acabou que a gente não conseguiu absolutamente nada, porque... Ok. Pera, a gente conseguiu umas pistas aqui, ó. O time sofreu um trauma enquanto tava lá dentro, um jogo de adultos. Os garotos estavam na praia. Beleza. A gente descobriu... Ó, Dark Web. Ah, ele tem hiperatividade. Pode crer. A gente descobriu coisas sobre isso. Tá, não tem mais o que falar. O Realion. Beleza. Bom, vamos falar pro pai do cara que a gente sabe sobre... O que dá pra ver no computador aqui? Isso aqui no chão. Um pedaço do chão tá separado do outro. Vamos dar uma olhada. Nossa, mano. Vou tentar abrir o cofre do cara. Ah, não tem como abrir. Beleza, aparentemente o cara tem um cofre aqui. Jornal. Vamos pegar. Vamos ler. Artigos sobre produto, blá blá blá. Copiar. Tá, depois eu leio essa porra. O computador do cara. Consiga acesso ao computador. Opa. Ih, o que esse cara vem fazer aqui? I sincerely apologize. Ah, ele vai levar o time embora. Tá, eu já falei com ele. Tá, o time. Tá, o moleque vai embora. Tá, vamos hackear o computador. Pera, tem um negócio sujo aqui no chão. Que é isso aqui? Vamos cheirar. É o mesmo licor que tava na bebida que a mulher bebeu. Eu não vou sentir o gosto disso. Vamos olhar de perto. Ah, meu Deus do céu, vamos ter que sentir o gosto. Etanol, mano. Beleza. É, não tem mais nada. Expanda aqui. Nossa senhora, um panda congelado. Mano, o panda foi partido em três. Que isso, cara? Que horrível. Bagulho horrível. Ah, vamos hackear. Ok. Eu vou sugerir que foi um ataque hacker. Ele descobriu que eu mexi. Vou falar que foi um ataque hacker. Ah, é. Beleza. Ele acreditou. Mas a gente não conseguiu entrar no PC. Vamos voltar a falar com ele. Fuck, how long do you expect me to wait? Tá. Rodex. O que aparece aqui? Tá, tipo de personalidade. Mundo. Ok. Vamos lá. Sr. Haggis, eu cheguei numa decisão sobre o Fredo. Estou ouvindo. Fredo pode estar dentro de um
dentro de um jogo adulto chamado Twisted and Perverted. Você sabe, aquele que combina sexo e violência. Eu devo procurar ele lá dentro. Isso é o que eu temia. Faça o que tiver que fazer. O acesso ao Virtualium será cuidado. Todas as despesas estão por minha conta. Ok, mano. Abrir isso aqui a gente não vai abrir. Isso aqui a gente não vai abrir ainda. Será que tem notas musicais que faz a gente abrir aquilo? Vamos examinar. Vamos ativar a parada escondida. Tem um playback automático. Change name, open safe. A senha do cara é uma música chamada open safe. Meu Deus do céu, mano. Abrimos. Caralho, que cara burro. Vamos checar o que tem dentro. Três figuras. Ok, vamos olhar a maleta. Uma maleta de couro, uma mulher nova. Mulher bonita, ok, parece ser a esposa dele. Ih, mano. Acho que eu já saquei. É uma mulher tentando fugir do Fredo nas imagens. Então talvez o filho dele trouxesse mulheres pra cá e gravasse elas e elas ficavam... medo. Puta que pariu, mano. A mulher que eu vi no computador da secretária. Caixa com pílulas. Várias game pills. Nossa, mano. Que esse porra desse moleque fazia com as mulheres, cara? Alguém tá colocando pressão no pai. Cara. É, mano. Eu vou perguntar pro pai essas paradas. Fuck, how long do you expect me to wait? Ah, não tem como. Tá, beleza. A gente vai. Tem como olhar o filho mais alguma vez? Opa, sofá. Roupas do Fredo. Vamos olhar. Tem bolsos escondidos, vamos olhar aqui. Ah, não tem. Ok. É, o time foi obrigado pelo amigo. Ok. O time foi obrigado pelo amigo. Ele não queria fazer aquela parada, então ele foi obrigado pelo Fredo, que era o mais ousado. Bom. Roupas do time. Eu não tinha checado isso antes. Vamos olhar. Vamos checar as mensagens. Não, aniversário de 16 anos. Vamos checar isso aqui. Nada demais. Bom, vamos entrar na cadeira, mano. A gente devia ter checado essas coisas antes de olhar, mano. É, tem um e-mail aqui, ó. E-mail de Fredo. Meu caro amigo, tô escrevendo isso devagar porque eu sei que você é um leitor lento. Bom, né? Ok, não fique chateado. Eu sei que isso te irrita não responder questões, então eu vou responder exatamente como você quiser. Em ordem alfabética, haha. Eu acho que vai ser mais seguro. É um jogo, se lembra? Eu acho que vai ser seguro, é um jogo, se lembra? O velho não vai descobrir. Tá muito ocupado sendo o filho da puta. Para checar os logs. Além do mais, ele... desenvolveu o sistema que eu... que é discreto que só a porra. Ok. Tá, beleza. O Fredo convenceu o moleque. Beleza. Ok. Ele foi pressionado. Beleza, ele foi pressionado pelo Fredo, o time. Ok. Devia ter lido isso antes de perguntar pro moleque. Dei molinho. Vamos ver. Vamos entrar dentro do...
Vamos entrar dentro do jogo, né? Vamos lá, mano. É o jeito, vamos achar o moleque lá dentro. Cara, eu tô curtindo essa investigação. Eu precisava de um jogo assim, fazia tempo. Simbora. Tô pensando em postar um episódio por dia, galera. Se tiverem a fim de assistir, é só comentar aí. Caramba, mano. Bom, meu Deus do céu. Cada virtualium tem seu próprio HUD e barra de status. Caramba. Mostra o nível do player. Ok. É, não posso pegar nenhum ponto ainda. Aparentemente. You don't have the requirement. Ok. Eu entrei, mano. Tô aqui. Eu tô aqui no mundo aqui. Bom, galera. Vamos fazer o seguinte. O cara tá me chamando aqui, ó. Ei, cara. Tá, vamos fazer o seguinte, galera. Vamos encerrar por aqui, mano. Aqui tem as regras do jogo, beleza. No próximo vídeo a gente continua aqui, beleza? Tô gostando muito desse jogo aqui, mano. Comentem o que vocês acharam. Eu vou tentar dar o meu melhor aqui pra traduzir o jogo pra vocês verem ele. E é isso, mano. Esse foi o primeiro episódio de Game Deck. Beleza, então? Falou!